E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Diego. Gente, hoje a gente tem uma evolução aqui para fazer. Na verdade, eu teria duas. Toca a vinheta que eu vou explicar melhor para vocês o que que a gente vai fazer nesse vídeo. Pessoal, olha só. Eu tenho aqui o Graveler, né, que eu tenho que evoluir ele para Golem, né? Tá aqui, ó. Já tá tudo juntinho, tem um Gold também. Só que eu tenho uma estratégia que envolve esse Pokémon aqui. Aí já é um pouco mais complicado, talvez o Glauber jogador casual entenda qual que é a malícia do que eu tô querendo com esse Pokémon. Isso aqui é pro futuro, tá? Então não vou entrar em detalhes agora não, mas eu já precisava evoluir ele porque eu percebi que se não evoluir ele vai ficar upando errado. Eu tentei upar a Dex dele e ele tá ganhando ataque físico, ó, 17 de ataque, 15 de defesa, DPS, ataque e speed, ataque e speed e speed. Quer dizer, ele já ganhou ataque aqui. Então, não tem como, né? No caso dele, ele vai ficar ganhando aqui, ó, ataque porque é o atributo maior que ele tem por enquanto. Não vai dar. Eu teria que evoluir ele uma vez e depois eu teria que evoluir ele mais um aqui para ele mudar, ó. Aí ele vai começar a pegar esse ataque. Na verdade, vai ficar igual. Não, ele vai literalmente pegar esse ataque. Ele vai para 105 de esse ataque. Só que vai demorar um pouquinho aqui, ó. 60 pedrinha, não tem 60. Não agora. Então, eu vou fazer o seguinte: eu vou evoluir contra a minha vontade o Graveler e depois eu foco nesse, ó. Aí eu vou evoluir ele até a última, né? A gente vai evoluir aqui, depois aqui. Inclusive, eu tenho que ter intimacia dele para mim pegar a última evolução. Eu não ia fazer ele, tá? Porque eu pensei que ia precisar de comprar isso aqui, ó. Ia ser só em evento. Mas eu descobri que eu encontro essas pedrinhas de evolução dele bem aqui, ó. Aqui. Junto com a da Arbok. Aí eu falei, pô, isso pode dar bom. Então vamos fazer o seguinte, eu vou evoluir aqui o Golem agora. Ele não vai ganhar nada, nem uma magia, nem nada. Vai ficar um pouquinho mais forte só. Mas, como eu tô usando ele muito na liga, por enquanto. Lembrando que eu só tô usando ele na liga, porque ele tem Stealth Rock, né? Se ele não tivesse, eu nem tava usando. Então, eu tô usando ele na liga porque ele tem essa magia aqui, ó. Ele ganha, né? E ela é bem carinha pra gente pegar. A próxima evolução dele aqui eu não vou nem fazer. Não sei nem quando. Vai ficar desse jeito agora um bom tempo até a gente conseguir ali algo melhor, né? Por enquanto vai ficar assim mesmo. Mas tem vários Pokémon que tá no meu time que eu não pretendo ficar com eles. Então esse não vai ser o primeiro. Um deles é o Pikachu. Tá aqui, tô farmando por enquanto, mas não vou usar. Até evoluí ele uma vez ontem pra ficar melhorzinho um pouco. Mais uma evolução aqui, ele já pega a última e depois aí, sim, é só pagando. Eu não vou pagar. Né? Ele melhora drasticamente, ó. Não vou. Então ele vai ficar nessa segunda aqui mesmo. Charizard eu vou upar. Já tô upando. O Dragonite eu quero upar, mas aí gasta dinheiro demais a conta, porque vai precisar. Ué, onde que eu fui? Credo, guardei meu Dragonite, mano. Pera, deixa eu pegar ele de volta. Dragonite vai demorar demais. Tanto o IV dele, que tá uma porcaria, vem 37, como magias, não tem nenhum. Praticamente tem o Dragon Dance do que eu quero. Eu preciso ainda do. Esse aqui, ó. Vai, cadê a magia? Aqui, ó. Eu preciso comprar o Earthquake, que vai custar carinho. Eu preciso também do Outrage. Cadê o Outrage? Não é Dragon Rush. Cadê o Outrage? Eu preciso então do Earthquake. Nossa, cadê o Outrage? Como assim? Tá passando e eu não estou vendo. Só pode. Dragon Claw. Aqui, ó. Preciso do Outrage, mais 240. E eu preciso também, e esse já é bem mais baratinho, que é esse aqui, ó. Que é o que eu mais gosto dele. Pra mim, né? Depois de cada pessoa. Thunder Punch. Por que que eu uso Thunder Punch? Porque o Thunder Punch serve tanto pra Kyogre como pra Blastoise. Ou Latios. Ou Latios, eu falei errado. Ou Lapras. Então, eu escolhi esse moveset. De longe não é o que eles recomendam. Que eles recomendam outra coisa. Aqui, ó. Rush, Outrage, Dragon Dance, Extreme Speed. Eu não coloco Extreme Speed. Ah, por que não? Porque não vai dar dano em ninguém, mano. Dá dano tipo normal. Você não mata ninguém com Extreme Speed. Não vai matar Kyogre, não vai matar ninguém, então não compensa. Eu prefiro colocar o que eu bato.
Coloca o Earthquake, que você consegue lidar com a maioria dos Pokémon terrestres, por exemplo, o Groudon, mesmo na forma na Mega, apanha bastante pro Earthquake. Coloca o Thunder Punch para matar Gyarados, Gyarados, Kyogre e Lapras, que é os que mais vai ter. Coloca o Outrage para você matar. Como que chama? Nossa, deu até branco agora. Vixe, vou ter que olhar o nome dela lá. Ah, tá. Coloca o Outrage para matar a Rayquaza, mata dragão em geral, né? No caso Dragonite, tem alguns dragão que a gente não mata, mas em geral ele mata tudo. Outra coisa é que o Outrage vai ser o stab dele, né? O stab. Então, por exemplo, quando você dá aqui, ó, o Dragon Dance, que aumenta um de ataque e um de speed, que você der o Outrage aqui, se o cara não tiver fada, você vai atropelar tudo que tiver pela frente. Olha o power, 120 de power, então é muito dano. Então, assim, é muito caro. É muito caro fazer Dragonite. Tá guardadinho ali, vou upar ele aos pouquinhos aqui, ó. Tá mais 6. A gente vai upando ele na medida do possível. O meu golem aqui é provisório, né? Depois a gente troca. Talvez eu vou até tirar isso aqui. Nem sempre dá tempo da gente usar mesmo. Por enquanto eu tô usando, porque tá tendo muito Pikachu. Eu queria ter o. Ó, acabou meu gold de novo. Eu queria ter o Dedenne aqui nesse jogo. Não tenho, né? Preferia. O Dedenne, ele faz ali o papel do meu golem aqui agora, que é ser imune elétrico. Eu não tenho o Dedenne nessa conta. Cadê o Dedenne? Vou mostrar para vocês que o Dedenne tem um outro Pokémon também que serviria no lugar dele, mas o Dedenne era melhor. Aqui, ó. Eu tenho um Jotun, mas o Jotun não é tão funcional assim. Por isso que eu não tô usando. Ele precisa de Shadow Ball, eu não tenho. Comprar Shadow Ball não compensa investir no Jotun. Porque ele só tem essas duas magias. Literalmente, eu não tô exagerando. O Jotun só tem duas magias aqui. Eu não sei por quê. Ele só tem Shadow Ball e Thunderbolt. Vou mostrar pra vocês. Cara, por aqui. Olha lá, se liga. Tackle, né? Thunder, tal. Kick Attack, Thunder Fang, Bite. Tudo isso é ataque físico. Não vai servir. Tem um Thunder aqui, não rola porque, né? Vai errar. Ok. Thunderbolt primeiro. Rash, Charge Beam, Light Screen, Wind Charge, Double Team, Thunder Wave, Sleep Talk, Shadow Ball. Segundo ataque. Hyper Beam, preciso nem comentar. Double Kick, ataque físico. Roar, Roar é Roar. Iron Tail, também não. Swagger, também não. Pin Míssil. Então quer dizer, só tem dois ataques. Só tem Shadow Ball e Thunderbolt. Não, não vou usar esse Pokémon. Eu não vou usar esse Pokémon de jeito nenhum. Pra ter a habilidade que eu queria, que é Volt Absorb, um outro que pode. Ah, cara, esse aqui eu queria, hein? Esse aqui eu queria. Podia vir ele no login diário e achar bom, mano. Esse aqui eu queria, porque eu tô com as estratégias aqui pra ele. Se eu não me engano, ele tem Motor Drive aqui, ó. Se eu não me engano. E aí, ele ganha Speed. Quando ele ganha um ataque elétrico. E você pode combinar com Sword Dance, olha só. Aqui, ó. Opa, é lá no final, ó. Sword Dance. Moveset dele é gigantesco, eu não vou nem mostrar. Aí dá pra você escolher. Aqui ele só tá com os Punch, né? Ice Punch, Brick Break, Fire Punch, Thunder Punch. Mas eu colocaria outras skills. Tem uma de dano bem mais massiva aqui que não tá incluído naqueles punch ali. Então, assim, dava bom, dava bom. Para começar, que ele tem umas skills aqui. Eu tava dando uma olhada. Olha, se liga nisso aqui. Cadê? Olha lá, ele tem Taunt. Ele tem Feint. Feint até que não, mas Taunt já dá para você usar, por exemplo, Venossauro, você pode usar isso aqui nele, ó. Você vai ter mais speed que ele e já não vai fazer praticamente nada com você. Ele tem o Earthquake, aí eu já colocaria no lugar de algum dos Punch. Talvez no lugar do Fire Punch. Eu não vejo necessidade de ter um Fire Punch nesse bichinho. Não sei, eu não colocaria. No lugar do Fire, só coloca o Ice. Então, vai de Ice Punch, Earthquake e Thunder, se você fazer questão. O que eu usei muito foi esse aqui, ó. Dedenne. Esse aqui é matador. Eu tinha um no outro servidor antes de eu mudar. Ele tinha aqui o Light Road. Cara, isso é monstro. Você coloca aqui essa skill nele de Charge. Aqui, ó, essa. Você coloca essa skill aqui, ó. Ele ganha um de Def, um de SD, um de S-Ataque, um de SDF. E mata geral. Então, e além de ser imune a ataque do tipo elétrico e a ataque do tipo dragão. É muito bom esse Pokémon. Mas como eu não tenho, eu tenho que improvisar. Então, por enquanto, para ser imune a elétrico, eu estou usando o Golem, né? E por enquanto, com ataque elétrico, eu estou usando o Pikachu. Dois, juntou os dois para dar um.
usou esse e esse para virar algo que eu não tenho por enquanto. Então é isso, pessoal. Fiz aqui a evolução do Graveler, né? Ele virou esse Golem. Não vou comprar mais skill pra ele. Ele vai ficar assim por enquanto até eu conseguir farmar os outros. Assim que tiver um Pokémon melhor, provavelmente eu coloco no lugar dele. Mas por enquanto a gente tá aí com o Graveler. Ah, melhor, com o Golem, né? Dando canseira aí pros Pokémon elétricos e alguns voadores. Obrigado por assistir. Dá like, compartilha, se inscreve no canal. Comenta embaixo o que vocês achou. Vejo vocês no próximo vídeo. E tchau.